Fala, Leão, olha só, agora eu vou fazer uma coisa que vocês estão me pedindo bastante e que eu tô devendo pra vocês, que é instalar aqui uma o quê? Uma Alexa no nosso sistema? Não, Alexa é um software, né? Uma Echo Dot aqui, controle de voz, um assistente de voz para a nossa automação. Então, o que eu quero mostrar aqui hoje é o seguinte. Nos últimos vídeos, nós colocamos no nosso sistema interruptor inteligente, lâmpadas inteligentes, tomada inteligente. Nossa casa tá esperta agora, certo? Fizemos até uma automação no último vídeo ligando uma lâmpada de 1500 watts. Olha essa minha lâmpada aqui. Olha essa lâmpada aqui. 1500 watts no sistema de automação residencial, né? Casa inteligente. Só que não façam isso se você não assistiu o vídeo anterior. Pelo amor de Deus, que foi um experimento controlado com toda a estrutura aqui didática e segurança, tá bom? Vamos para o que nos interessa? Vou fazer a instalação do assistente de voz. E quando eu falo de assistente de voz, vamos lá, ó. Compramos isso aqui hoje, literalmente, tá? Hoje, hoje, hoje. Então tem aqui o manual, né? Deixa eu ver aqui o manual. O manual é que hoje em dia é tão tranquilo essas paradas. Bom, tudo bem. Tem um manual aqui. Dá, a gente vai na raça aqui, ó. Tem aqui também o assistente de voz. Quem mais veio aqui? Quem mais? Que veio aqui também a fonte de alimentação. E galera, tem uma parada aqui que me deixou abismado. Em pleno 2023, a gente comprou e olha só como é que veio aqui. Nós vamos ter que usar para padronizar para o padrão brasileiro. Nós vamos ter que usar aqui um adaptador, porque veio. Acho que é por isso que a gente comprou e estava um pouquinho mais barato do que é o padrão. Mas tá tudo bem, né? A gente vai usar um adaptador aqui. Não era o que eu gostaria, não, mas tá tudo bem. Bom, primeira coisa, né? Vamos considerar aqui o seguinte. Eu vou colocar. Bom, vou colocar na tomada lá logo de cara. Não vou colocar na tomada inteligente, eu precisaria controlá-la aqui. Vamos. Deixa eu só plugar aqui. Aí, ok. Vou colocar aqui no na minha tomada do meu painel. Tá aqui, ok. E vou ligar aqui então o dispositivo. Já vou deixar ele ligado aqui. A primeira coisa aqui, ó, vou vir na. Opa, Alexa. Vou vir aqui no meu fábrica. No Marketplace de aplicativos, né? Do meu celular. E vou instalar o aplicativo da Alexa. Feita a instalação, entrei dentro do software aqui do aplicativo. Os meus dispositivos vão aparecer aqui dentro, ó, nos dispositivos. Só que aí tem algumas formas de fazer isso. Eu vou pegar primeiro, vou vir no aplicativo da Elsys. Vou vir aqui dentro. E vou dar uma edição, vou clicar aqui nesse Alexa, tá vendo? Quando eu clico aqui, entrar com a conta Alexa, acesso mais métodos de ligação, vamos ver aqui, né? Ó. Vincular Elsys com Alexa, vincular. Já está vinculado com Alexa, Amazon. Ok, você pode controlar o dispositivo habilitado para Alexa. Vamos ver o que é. Vou dar um voltar aqui, beleza? Vamos ver o que aconteceu aqui dentro do aplicativo agora. Em dispositivos. Deixa eu ver. Se ele já veio para cá. Olha, já veio tudo aqui. Eu fiz uma. Vinculei uma coisa, ou seja, o Elsys já veio todos aqui, né? Ó. Então, o interruptor e a tomada. É que a tomada está indisponível porque eu tirei ela, né? Ó. Tá aqui na minha mão. Por isso que ela está indisponível. Vamos ver aqui interruptor. E já está funcionando, ó. Então. Qual que é o nome desse interruptor aqui, ó? Interruptor inteligente. Vamos dar um nome para ele aqui, ó. Então vou vir aqui e vou editar aqui assim, ó. Renomear. Vou chamar lâmpada. Lâmpada 1500, que é a lâmpada de 1500 watts. Confirme. Então mudei aqui, ó. Lâmpada de 1500. Ok. Aqui dentro vai ter que mudar também. Vamos ver. Lâmpada 1500. Vamos ver se vai funcionar. Alexa, liga a lâmpada 1500. Tudo bem.
Só não vai dar pra dimerizar essa daqui, não dá pra dimerizar, né? Porque senão ela vai ter que vir aqui e mexer no nosso dimmer. É, ó. Você não viu a gente ligando essa lâmpada aqui? Volta e vê, tá na descrição. Foi muito legal, ó, toda a solução que nós criamos para dimerizar uma lâmpada de 1500 watts, tá? Alexa, desliga a lâmpada de 1500. Tudo bem. Bom, é isso. O controle de voz tem que ficar claro, é o seguinte, né? O assistente é o hardware aqui junto com o software. Mas a Alexa em si, já seu nome aqui não, não é o Echo Dot. A Alexa é o software, o aplicativo. Tanto é que eu poderia desligar aqui, desliguei. Eu posso vir aqui dentro, entrar na minha Alexa, por exemplo, e eu posso dar o comando de voz aqui agora. Quer ver, ó? Alexa. Alexa. Tem um lance de ter um conflito com a Siri aqui. Vamos ver, eu vou clicar aqui no botão aqui. Ah, tá, tem que configurar. Então eu vou configurar aqui só para aceitar o comando de voz. Tem que permitir. Não sei se em todos os celulares são assim, mas quando é iPhone, tem uma parada assim de concorrência, né? Agora vai, ó. De novo, ó. Vou fechar. De novo, ó. Alexa. Liga a lâmpada 1500. Tudo bem. Ou seja, o que aconteceu aqui, ó? Alexa, desliga a lâmpada... Opa! Desliga a lâmpada 1500. Tudo bem. Legal. Então, o que aconteceu aqui? A Alexa não é o Echo Dot. Você não precisa ter ele para fazer os controles. É claro que é bem mais legal, né? Ó. Não tenho nenhuma resposta para isso. Alexa, liga a 1500. Lâmpada 1500. Tudo bem. Legal. Então, olha só. É o hardware. É só um hardware. Mas eu posso ter só um celular fazendo comando de voz. É claro que é muito mais legal, muito mais divertido, muito mais funcional ter o dispositivo Echo Dot, ok? Ah, uma coisa interessante. Quando um cliente seu, por exemplo, ele pede para que você coloque esse dispositivo, você tem que instruí-lo da forma correta e onde colocar, né? Aliás, no nosso treinamento que a gente vai colocar dentro da comunidade Eletricista Classe A, que é o treinamento Projetos de Casas Inteligentes, é isso aí, a gente vai ensinar você a projetar casas inteligentes, tá? Nós vamos ensinar tudo e muito mais para você a respeito de tudo isso que a gente está falando nesses vídeos, nos últimos vídeos aqui do YouTube, tá? Então faz o seguinte, clica na descrição e inscreva-se gratuitamente para saber mais informações sobre esse nosso novo treinamento que vai sair agora, nesse mês, na comunidade Eletricista Classe A. Até lá!